Come on, come on, come on.
No, no, no.
Circula! Thank you.
I'm going to go to the next
Vamos!
Beleza?
Já está.
Bola clank, Jura. What do you have? What did you want? Four. Fala da regra agora! Depois eu vou te dar, assim vai andar. Senão
Vamos, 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 v